Pênalti que o Eric vai tentar converter para ser o quarto gol do time do Alvinegro. Vence 3-1. Prepara a bengala, prepara a bengala, prepara a bengala. Me ajuda a dar a bengalada aí, Sabuca. Pega na bengala também, Sabuca. Lá ele, três vezes. Eric, o Britão tá pegando na bengala também, vai dar a bengalada. Vai pra bola, Eric. Autorizado pra bola, bateu com categoria, gol do vovô. Gol! É Alvinegro, o mais famoso do Nordeste brasileiro. Espanjou categoria o Eric no canto esquerdo do goleiro, que foi pro direito, e a bola foi pra rede, e foi pra rede do Fluminense. O Ceará marca o quarto, 4-1 em cima do Fluminense, vai pontuando 10 pontos. Eric marca mais um da temporada. Vai...